This was once a safe place for us assassins. Sangyong's tigers saw to the end of that. Their forces surprised and overwhelmed us, all but wiping out the Brotherhood. Gaofeng's death will send a message to the Templars. The assassins have returned. Fala galera, beleza? Eu sou o Leandro e estamos aqui com o segundo episódio do Assassin's Creed Chronicles. Vamos lá! Vamos aqui seguindo com a nossa gameplay. Eu ainda não arrumei a configuração do controle, então... às vezes eu me perco ainda, mas beleza. Para de passar carro na rua. Time to become more familiar with my surroundings. Vou ver se eu consigo tirar o ruído aí, né? Na hora de digitar aqui, uma desgraça. É o salto típico aí do Assassin's Creed, né? Você viu algo? Não tem nada. Você? Não, não tem nada. Engraçado, né, que no meio do jogo os personagens falam em chinês, né? Mas na cutscene eles falam em inglês, né? Que é um bagulho meio retardado. Seria melhor que se fosse em chinês, né? Seria mais interessante, mas beleza. Oh, cacete. Não sei virar pro outro lado. Morre, diabo. Pronto. Beleza, tranquilo. Não sei porque eu voltei. Vamos lá. Continuando. Soltar aqui. Tem mais um. Zé Ruela. Ah, tá. Vou ficar escondido. O jogo segue sendo bem tranquilo até agora, né? A primeira missão foi o tutorial. E a segunda até agora também não teve nada de mais difícil. Oh, cacete, tudo errado. Configurar essa jossa aqui. Sempre esqueço. Vamos lá, usando toda a minha falta de habilidade em ser stealth. Já era. Espero que vocês estejam curtindo a gameplay do jogo, né? Como eu tinha falado já no outro vídeo, é um jogo mais antigo, já faz um tempinho, mas resolvi trazer aí, já que é um Assassin's Creed. Eu vou trazer aí pra vocês também pro canal para deixar mais completo aí com vários jogos do Assassin's Creed. Ah. Eu podia já ter partido, vamos lá. Deu tempo. Zona de reforço, quer dizer que se eu fizer merda vai vir uma porrada de soldado. Não vi ninguém, rapaz, fica quieto aí. Isso. Já era mais um. E vamos embora.
arrebentar aquela porcaria ali em cima. Vamos lá. Isso, vamos ver o que foi isso aí. Oh, cacete. Cara, foi boa, consegui matar os dois. Tá? Aqui. Pra cá, pra cá. Pô, tá um pandemônio na rua. Tipo, passar carro. Ou um monte de cachorro late. Que desgraça, meu. Gravar tá meio embaçado hoje. Fora bobalhão passando com de moto aí, fazendo barulho desgraçado. Uma beleza. Vamos ver como fazer passar aqui. Peguei um. Ah, cacete. Ih, tu é burro, hein, rapaz. Matei o cara facilmente. Toma. Ah, nem me liguei nos carinha ali embaixo, mas acabei matando os dois. Primeiro. E nem me liguei que tinha lugar pra pendurar aqui, quase que eu me mato. Mas tudo bem. Ah, cacete, ele chamou reforço. Saco. Porra. Dá pra me jogar aqui e matar o cara já, né? Agora tu vai dançar. E já era. Bem tranquilo. Mais tutorial que eu vou cortar. Bom, vamos aqui. Tentar matar o carinha. Vira. Isso. Já era. E bem moleza. Got it. Oh, cacete. Se direito você vai vir pra cá, mas vamos vir pra cá. Aqui, sem cair. Pra cá. Espero que eu esteja indo pro caminho certo. Pra não ter que voltar tudo depois, né? Não, saco.
Vamos jogar o treco no cara. Não sei se é pra fazer isso, mas foi. Bom. Dá pra se esconder aqui pelo matinho. Pra cá, seu babaca. Já era. Descer aqui, descer aqui. Opa. Tchau. Os caras vão ver o corpo do banco. Não, não é. Depende do outro lado. Até que as missões são, né, grandinhas, né? Eu pensei que iam ser menores. Ah, então tá meio bom até. Esse aqui já tava acabando, mas tem coisa ainda pra fazer. Ô, cacete. Foi isso. 刺客的老家原来这么适合囚禁那些违抗张勇及八五犯官的人啊！刺客们全都死了，他们的支持者被俘虏，中国终于可以和平顶了。Já era. Outro aqui, hein? Já era. Ô, cacete. Vamos lá. Já era. Então... morre. Vai, mata ele. Mano, pra matar o cara pelo alto, mas... sim mesmo. Ah, cacete. Vai, mulher. Aí. O cara morreu facilmente. Ah, caça de passarinho desgraçado. Bom, já era. Vai ter mais fase. Vamos lá. Beleza. Seguir pra cá. Passarinho filha da mãe. Pra não falar outra coisa. Não sei porque estou indo pra lá, mas morre. Fica um tempão esperando os caras parar de olhar, moçada.
Já era. Já era você também. Já viu o corpo. Já era. Beleza. Sai fora. E agora acabou. Is it done? Gao Feng is dead, Sifu. As is Ma Yongcheng. The butcher. Good. Our plan worked. Who's next? Patience, sister. We must move carefully. Zhang Yong and his tigers control the empire now. He is down two tigers after tonight. Gao Feng did not have the box. I did not retrieve it in time. Worry not, young one. We knew that was a risk. To allow yourself to be captured without the box would have meant certain death. We will get it back. Maybe the Templars will even lead us to the missing piece. Perhaps. But now I'm afraid we have just given our enemies a dangerous weapon. Take some rest, little sister. Together, we will free our land from the Templars and their pawns, Zhang Yong and his tigers. We will rebuild our brotherhood. Bom, galera, então é isso. Espero que tenham gostado. Deixe aí seu like, seu favorito, se você também compartilhe. Se ainda não é inscrito, se inscreva. Deixe embaixo seu comentário. Veja os outros vídeos do canal. Também curtam aí os nossos parceiros. Tem o link na descrição. É isso aí. Obrigadão. Fiquem bem. Se cuidem. Até o próximo vídeo. Falou. Valeu.